Oi, pessoal. Então, nos vídeos passados, a gente falou sobre instruções, o que elas representam no computador, e sobre como a gente representa números com esse sinal no computador também, né? E agora a gente vai ver como que a gente representa instruções no computador, né? Porque no computador tudo é armazenado com binário. Então, a gente vai representar as instruções também como um número binário. Bom, as instruções, quando elas estão representadas como um número binário, né, no computador, elas são comumente chamadas de código de máquina, ou machine code, né? As instruções MIPS, todas elas têm 32 bits, ou seja, tem o tamanho de uma palavra. Tem um pequeno número de formatos, né? Como é que a gente vai formatar esses 32 bits? São três formatos diferentes. Tem um código da operação, né, que a gente vai ver daqui a pouquinho, chamado de opcode. Tem o número dos registradores, né? Os registradores são referenciados por um número, então a gente vai enumerar os registradores para acessá-los. Então, por exemplo, aqueles registradores que a gente já viu, o registrador T0 a T7, os registradores de número 8 até 15, os registradores T8 e T9 são registradores de número 24 e 25, os registradores S0 e S7 são os registradores de 16 a 23. Então a gente vai representar todas as instruções, os registradores, tudo como um número binário. Tá? Essa ideia de todas as instruções terem o mesmo tamanho, terem um número limitado de formatos, favorece um hardware mais simples para ler essas instruções, porque ele não tem que lidar com muitas exceções, tá? Bom, vamos ver o primeiro formato de instrução, que é chamado de R format, ou R type, ou instruções de tipo R, né? Que tem esse formato aqui. Então, se você somar o número de bits em cada um dos campos da instrução, vai dar 32 bits, que são os campos que determinam o que essa instrução faz. Então, o primeiro campo, op, tem 6 bits, é o código da operação, é o opcode, né? O que essa instrução faz. O RS é o número do primeiro registrador fonte. O RT é o número do segundo registrador fonte. RD é o registrador de destino. O shunt, aqui, né, shift amount, é a quantidade de deslocamento. Por enquanto, vamos deixar tudo com zero, né? A gente vai preencher tudo com zero, depois vai ficar claro para que esse campo serve. E fonte é um código da função, então você coloca a operação e o código da função que tem 6 bits, que trabalha essencialmente como uma extensão do opcode, né? Como se o opcode tivesse 16 bits nesse caso. A diferença é que nem todos os opcodes usam esse campo. A gente vai ver depois. Vamos ver a operação. A soma, que é do tipo R, né? Vamos ver como é que ela funciona. A soma, então, ela recebe três registradores como parâmetro: o destino, o registrador de origem 1 e o registrador de origem 2. Então, a soma, ela é os opcode 0, usando a função add aqui, né? Que é 32. E aqui a gente tem no meio o shift amount, que, como eu disse, a gente vai preencher tudo com 0 por enquanto. E a gente tem os registradores que a gente vai usar: 17, 18 e 8. O 17 corresponde ao RS, o 18 ao RT e o 8 ao RD. Então, o RS é o número do primeiro registrador front, o RT é do segundo registrador front, o RD é o registrador destino. E aqui está a numeração, né? Então, por exemplo, o 18 vai ser o S3. O S2, desculpa, começa no zero, né? O S2. Então, está aqui o 18. E a gente vai pegar esses números aqui, que estão aqui em decimal, e converter eles para binário. Então, 0 é 0000, 17 é 10001, 18, 10010, 0, aqui 0, 32 e tal, e por aí vai, né? É comum a gente representar as instruções também como hexadecimal. Então, aqui está a representação dessa instrução em hexadecimal. Deu sorte, não tem nenhuma letra aqui, né? E por que que a gente usa hexadecimal quando a gente está trabalhando com binário? Por que que é interessante usar hexadecimal com binário? Porque a cada dígito do hexadecimal corresponde a 4 bits no binário. Então, por exemplo, 0 em hexa, 0000. 1, 001, 2, 001, 0, 3, blá blá blá, para que chega no A, no B, no C, D e no F, a gente preenche todas as combinações com 4 bits. Então, esse hexadecimal aqui, por exemplo, ECA86420, se você converter usando essa tabelinha, então, por exemplo, o E é 1110, 110, o C é 1100, 1100, e por aí vai, né? É muito conveniente escrever as coisas em hexadecimal. Com o tempo você acaba decorando essa tabela e você acaba lendo um pouco mais rápido porque tem que ficar consultando essa tabela, né? Então está aqui o um primeiro exemplo de instrução, o um primeiro exemplo de formato de instrução. Ela tem 32 bits ou uma palavra. Nessa palavra a gente tem esses campos, né? Cujo significado está aqui, né? Então, opcode, registradores, os três registradores envolvidos na operação, shift amount e a função que age como extensão do opcode, né? E você pega, traduz a instrução, cada campo dela
para esse formato, coloca em binário e você tem aí o seu código de máquina. Isso aqui é um código que é executável no processador MIPS. Tem também um outro formato, que é o iFormat, ou iType, é o formato do tipo I, que são as instruções que usam imediatos. Por exemplo, add I, que a gente viu, né? Ela é utilizada também para load store, né? O load store usa também esse formato. Então, R tem o número de registrador de origem ou de destino, por exemplo, load store, né? Pode ser origem e destino. Uma constante, só que essa constante, lembra, as instruções do MIPS todas têm 32 bits. Então, não consigo guardar uma constante dentro de uma instrução com 32 bits. Eu já gastei 6, 5 e 5. Sobram, no final, como eu gastei aqui 10 mais 6, 16, sobram só 16. Eu tenho uma constante de 16 bits. Essa constante aqui, o que que ela guarda? Ela guarda de menos 2 elevado a 15 até 2 elevado a 15 menos 1 em complemento de 2. Né? Essa constante armazenada em complemento de 2. E aí o endereço offset adicionado para o registrador base RS. Né? Então, offset, por exemplo, no load store, é guardado no RS. Então, o princípio de design 4 aqui, né, é que a gente falou, poxa, quanto menos formatos de instrução melhor, quanto menos instruções melhor, mas às vezes um bom design tem que fazer esse tipo de compromisso. Né? Ter formatos diferentes vai permitir que a gente tenha as instruções, todas as instruções tenham 32 bits. E a gente mantendo o formato das instruções o mais próximo possível, por exemplo, a gente manteve o opcode no primeiro campo aqui com 6 bits. Então, só olhando o opcode, o número do opcode, a gente sabe se é uma instrução do tipo R, ou uma instrução do tipo I, né? Só olhando esse opcode. O que nos traz a primeira big picture aqui do que é um computador, né? As instruções e os dados, os números, as suas strings, tudo é armazenado como binário na memória. Bits 1 e 0, né? Os dados e as instruções. Então, os computadores que a gente trabalha são computadores com programa armazenado. A gente armazena na memória o programa, como se fossem dados. Programas trabalham com dados. Programas manipulam dados. Só que como os programas também são dados, a gente pode criar programas que manipulam programas. Por exemplo, compiladores, linkers, né? A gente pode escrever um programa que modifica a si mesmo, né? Um código que é automodificável. Vírus costumam fazer isso, né? Eles modificam a própria estrutura deles para que os antivírus, por exemplo, não detectem. E a partir do momento que a gente tem uma compatibilidade binária entre os programas que usam o mesmo formato, né? Se a gente colocar em computadores diferentes, mas que tem a mesma ISA, ou seja, já tem um computador ISA Intel x86, não importa se ele é um i3, se ele é um i5, se ele é um i7, se ele é um Xeon, ele vai rodar aquele programa. Se eu pegar o mesmo programa que foi compilado para ARM, que usa o mesmo formato de instrução, não importa se é um ARM da Samsung ou da Qualcomm, os dois vão rodar o mesmo programa, né? Porque eles usam a mesma ISA. Legal? Bom, com isso a gente acaba com essa introdução de como as instruções são armazenadas em binário, né? Como elas são codificadas. Mais para frente a gente vai ter uma outra aula quando a gente vai falar sobre como a gente decodifica as instruções, mas antes disso a gente vai falar de outras operações, outras instruções do processador, particular operações lógicas e operações de condição, né, condicionais para a gente poder implementar ifs e coisas do tipo. Então, até lá, até o próximo vídeo.